Hoje é o dia. Hoje é o dia. Hoje é o dia. Tá valendo quanto? Tá valendo combinado. Vocês têm certeza, então? Eu ainda não acredito. Eu vi. E a imagem não me sai da cabeça. E por que que tu não fez nada? Não. Tu sabe que ninguém sabe. É, ninguém sabe. Conheço bem esse truque de esconder uma trinca embaixo do telefone. Tá, mas... eu quero uma explicação, ué. Foi um impulso. Como assim? Impulso? Isso não é uma brincadeira? Brincadeira é o que eu não tenho na minha mão. Não tenho pago pra ver. Vou colocar outra música. Ganhei. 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 Ela é minha. Ganhei. Ganhei. Pelo visto, cheguei cedo demais. Não sabia que hoje era dia do poker, querido. Aliás, há quanto tempo vocês estão jogando? Eu já sei de tudo, Janete.
Mas soube tarde, né? Eu já fiz a minha escolha e eu trouxe os papéis pro divórcio. Então tu acha que vai poder escolher com quem vai ficar? Não. O Paulo ganhou. Aqui, Janete. O jogo decidiu. Como assim? O jogo? Eu? Tá, e aí? Quem é que dá as cartas?